sei, agora onde é que a gente vai virar? Hã? O quê? O quê? Eu não esqueci de São Zela. São Zela? Sim. Eu estava à procura de Beira de Ganilo, não vi nada. Não, Beira de Ganilo. Eu estou lá com a Beira de Ganilo, agora está com a Beira de Ganilo fora. Agora não tem que apanhar o Zela para fora. É tudo, é para cá. Aqui São Zela. Não, não é. Eu estou muito farto de apitar. Por cima está ali a polícia, porra. Por isso é que eu estava a pedir a você para ir à frente, caralho. Eu estou muito farto de apitar, você não para, pá. Eu preciso de São Zela. Onde é que é? Mas era lá para cá, para lá. Mas já devíamos ter saído antes, desta rotunda? Pois. Ah, mas lá, não é verdade. E agora? Será que dá para fazer emissão lá na auto?